Novinha não chora, novinha não chora. Novinha não chora, novinha não chora. Porque papai vai te dar na água. Senta aqui no colinho de painho. Eu vou te lambuzar, vou te encher de carinho. Eu vou te ninar, te encher de beijinho. No seu bumbum eu vou passar talquinho. Você já é maior, mas é o meu bebê. Dá vontade de apertar e de morder você. Quando ela tá com fome, ela chora e passa mal. Novinha quer o quê? Eu quero mamar. Quando ela tá com fome, ela chora e passa mal. Novinha quer o quê? Eu quero mamar. Novinha não chora, novinha não chora. Porque papai vai te dar na água. Novinha não chora, novinha não chora. Porque papai vai te dar na água. Novinha não chora, novinha não chora. Que papai vai te dar na água. Novinha não chora, novinha não chora. Porque papai vai te dar na água. Senta aqui no colinho de painho. Eu vou te lambuzar, vou te encher de carinho. Eu vou te ninar, te encher de beijinho. No seu bumbum eu vou passar talquinho. Você já é maior, mas é o meu bebê. Ela chora e passa mal. Novinha quer o quê? Eu quero mamar. Quando ela tá com fome, ela chora e passa mal. Novinha quer o quê? Eu quero mamar. Novinha não chora, novinha não chora. Porque papai vai te dar na água. Novinha não chora, novinha não chora. Pois é, olha. Obrigado. Novinha não chora. Ô, Sidão, o contato pra shows, como é que faz? Como é que é e com quem? Pra já, o contato pra shows não pode faltar, né, Tony? Lógico. Só ligar pra mim que tudo certo também, né? Tudo certo. Então vamos lá, contato pra show, né? Escritório fixo em Campinas, né? Contamos lá com o nosso produtor empresário Luiz Granja. Segue aí o contato, você da região de São Paulo, região de Campinas toda aí, que queira levar esse imenso show para sua cidade, o seu grande evento, é só ligar. DDD 19-9741-4546. Você também que quer ficar mais próximo, ligar aqui do estado de São Paulo, é só ligar no 11-972-73-2539. Falou, Sidão. Agora eu quero agradecer a vocês pela presença, agradecer ao meu amigo que eu entrei no programa dele falar um pouquinho. Agora eu quero falar para vocês, convidar vocês a virem no meu programa em junho, que nós vamos estar premiando as 1000 melhores bandas e cantores de São Paulo. Eu gostaria que a banda Chapacoco viesse no meu programa, fazer meu programa e chegasse cedo, né, meu? Não, com certeza, depois dessa experiência, esse conhecimento que nós teve em São Paulo agora, nessa cidade imensa, com certeza chegaremos no horário aí para fazer aquele maravilhoso programa com o nosso amigo Tony Vilar. Tá, ok. Obrigado, Cido. Obrigado, João. Obrigado, João. Obrigado, meninas. E, João, o programa é teu. Obrigado vocês por ter vindo.